Estamos na capela de Nossa Senhora da Conceição, da Venerável Ordem Terceira de São Francisco da Penitência. Estamos na nave, onde temos o altar de Santa Isabel, que é pintado e dourado por ele. Mais atrás, na Capela Mor, o grande altar, que também é pintado e dourado por ele. Aqui nessa nave, também, na entrada, debaixo do couro, é possível vermos o lugar onde ele foi enterrado, a campa onde ele se encontra. A mais antiga referência ao nome do Ataíde aqui nessa capela são justamente quando ele faz a encarnação de três imagens de Nosso Senhor Jesus Cristo que saíam em procissões e que até hoje ornamentam os passos que são abertos durante a Semana Santa. É o Cristo da coluna, é o Ecce Homo e o Cristo da cana verde. Na sacristia também tem os dois grandes painéis que ornamentam o forro, representando o concerto celestial e uma das sagradas conversações entre São Francisco e Nosso Senhor Jesus Cristo. Olha, são duas cenas que nos remetem ao final da vida do santo. Uma é essa sagrada conversação e o outro é o concerto celestial. O santo, quando morre, tem-se notícia de que escuta-se, pelas redondezas e pelo lugar da morte dele, uma música que não vem de lugar nenhum, uma música que vem do céu. Então é esse concerto celestial que temos aí.